agora podemos usar o DRS. Está disponível. É de 2,3 segundos.
Você trabalhou duro e mereceu. Que grande corrida e que vitória magnífica aqui no GP da Bélgica. Fala pra mim, Anthony, o que foi que o afastou da competição hoje? Eu diria que tudo se resumiu, de novo, à consistência do piloto. Acertando nas curvas, entendendo as condições da pista e aperfeiçoando as estratégias da equipe. Eles acertaram em tudo hoje e os resultados falam por si mesmos. Os pilotos se dirigem pro pódio enquanto a gente conversa. Que vitória fantástica para a equipe da Red Bull! Hoje eles tiveram um desempenho excepcional, nos mantendo grudados nas cadeiras durante toda a corrida. Parabéns para a equipe! Vamos conversar, Anthony. Quem você acha que está no páreo de melhor piloto do dia? Acho que meu voto de melhor piloto do dia vai para o Lando Norris. Hoje ele mostrou que merece a reputação que tem. E aposto que vai para casa, com razão, se sentindo todo orgulhoso. Bom, que final para mais um fim de semana de corrida. Agradecemos a todos por se juntarem a nós. E vemos vocês na próxima.